Sonic and All-Stars Racing Transformed. Fala galera, aqui é o Samuka. O game da semana de hoje é o Sonic All-Star Race. Vixe. Bora, vamos lá começar o jogo aí. É a primeira vez que eu tô jogando esse jogo. Pra lembrar os tempos que eu jogava o Sonic no... nas antigas. Na época lá era muito comum a gente jogar Mario, jogar Sonic. Não sei nem como que começa os bagulhos. 10 seconds to restart. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ó, tem uma roletinha aqui. Putz. Os truta, mano, é no Japão esse trem. Oroka Kirisli. Ixi, não dá pra ir. Na espera dos players. Deixe. Bora lá. Pô, sobra logo a menininha, mano, pra mim jogar. Caralho. Filho da mãe. Olha. Aff! Ah não, putz! Já começamos bem! Eita! Ah! Vixe, eu pensei, eu falei, será que é bomba ou é brinde? Hey, if you're gonna be in the spotlight, you might as well put on a show, right? Opa, opa. Caralho, quando os caras falam que é difícil jogar e falar ao mesmo tempo, não acredita, mas... Mano, concentrado aqui não dá pra falar muito. Caraca. Ah, o jogo é da hora, mano. Daorinha. É diferente, dá pra se divertir. Esse modo aqui é jogando no modo online.
pessoal. Filhos. Nossa, filho do. Da mamacita dele, vai. Olha. Os calvos. Nossa, mano. Oh, bagulho. Nossa, o bagulho é difícil de pilotar, mano. Olha, ia falar que a jogabilidade é fácil. Ah, mas é só acostumar. Olha. Vixe. Estruta. Eita. Isso aí faz uns dores. Agora, oi. Vai que é nossa. Aí já era. Isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. O jogo é sensacional. Foi bom pra lembrar os velhos tempos que eu jogava Sonic. Então é isso aí. Se gostou do vídeo, dá um like, compartilhe. E dá uma ajuda aí. Se inscreva no canal. É isso aí. Fui!